Olá pessoal, sejam bem-vindos a esse curso que foi preparado para a gente discutir talvez um dos grandes problemas hoje na universidade brasileira, a saber, as dificuldades psicológicas da escrita. Para a gente começar esse curso, eu vou começar ele com uma imagem que parece resumir grande parte daquilo que vai passar nesse curso, ou a totalidade daquilo que vai passar nesse curso. Essa imagem é a imagem da minha mão tentando digitar um texto. Eu tive a ideia de tirar essa foto no dia que eu não estava conseguindo escrever e que minha ponta dos meus dedos estava ali prestes a teclar, mas não teclava. E tinha um sentimento ali, sensações no corpo de mal-estar, pensamentos negativos e algo não permitia que eu conseguisse escrever. E de alguma forma, na hora, eu compreendi que aquela imagem ali, ela explicaria que há um espaço entre a ponta do meu dedo e a geração da escrita no computador, no papel, que é um espaço enorme em termos de explicações, que eu vivencio ele quando eu não consigo escrever como um problema de ordem individual. Nesse sentido, a gente pode dizer que esse sentimento, essa imagem, todo mundo em alguma medida se identifica com ela ou já experienciou ela em algum momento na vida. Assim como a gente pode dizer que o sofrimento com a escrita, nesse sentido, é uma epidemia silenciada no ambiente acadêmico. As pessoas até falam que sofrem com a escrita, mas é um tipo de sofrimento mais profundo, principalmente que envolve autoconceitos bem depreciativos, autodepreciativos, que ninguém fala. E aqui a gente vai pegar três frases agora que talvez todo mundo já escutou ela lá dentro da cabeça em algum momento, ou talvez quase todo dia quando não consegue escrever. A primeira frase é: eu não tenho tempo para escrever. A segunda frase que aparece como pensamento é: todos sabem escrever, menos eu. E a terceira é: quando lerem o que escrevi, todos saberão que sou uma farsa. Talvez esse seja um pensamento, só alguns dos pensamentos, que obviamente sempre são acompanhados de outros inúmeros sentimentos, né, de culpa, vergonha, frustração, tristeza, por não conseguir escrever. Eu estou estudando esse tema há praticamente 10 anos. É um tema que surgiu na minha vida de maneira extremamente informal, né, com um declínio da minha própria escrita no doutorado. No doutorado, minha escrita piorou muito. E aqui já vem uma informação muito triste sobre a escrita acadêmica, é que à medida que a gente evolui na vida acadêmica, nossa escrita pode piorar e não melhorar como muitos supõem. Algumas vezes ela pode até melhorar em termos de qualidade, mas em termos psicológicos a gente pode começar a sofrer mais. Então ali eu comecei a conversar com meus colegas sobre esses problemas, todo mundo estava sofrendo ali com a escrita no doutorado, a gente montou um grupo ali, uma espécie de grupo de autoajuda, e isso gerou o que hoje é um serviço meu. Eu sou psicólogo clínico, pesquisador e professor, né? Atendo alunos de mestrado e doutorado no meu consultório há mais de 10 anos e realizo pesquisas no campo, mas no campo da escrita acadêmica. Mas isso surgiu de maneira extremamente informal. Isso não era o meu objetivo trabalhar com esse tema, mas aos poucos ele foi se tornando meu principal tema de trabalho e de intervenção clínica hoje. A gente tem que pensar que sobre a escrita acadêmica, a gente tem alguns fatos óbvios na universidade brasileira que, impressionantemente, quase ninguém assume eles. Todo mundo sabe, mas ninguém assume. E o primeiro deles é que dominar regras não é suficiente para você conseguir escrever. Não adianta você saber todas as regras da ABNT ou da APA ou APA, né, que é muito usado no meu campo, da psicologia. Não adianta você saber todas as regras da nossa complexa gramática do português brasileiro, porque mesmo você sabendo todas essas regras, é possível que ainda você não consiga escrever. Por que isso acontece? Porque há uma parte da escrita que depende dos nossos estados psicológicos. Então, nesse sentido, há algo sobre a escrita que a gente não discute e ele é inerente à escrita, que é o que a gente sente e pensa sobre a escrita. A nossa experiência psicológica em relação à escrita determina muito a possibilidade dela acontecer ou não, isso independente da minha habilidade. Até porque muitas pessoas que não dominam com tanta habilidade ou tanta precisão as regras formais da escrita
são capazes de escrever mais do que pessoas que dominam com precisão essas regras. A gente vai discutir isso ao longo do curso, mas esse já é um dado interessante para pensar o efeito psicológico da escrita. Então, nesse sentido, aquilo que sentimos e pensamos sobre a escrita é desprezado, mas ainda assim afeta o nosso ato de escrever. Qual que é o objetivo desse curso? O objetivo desse curso, né, é preciso dizer, antes de tudo, na verdade, o que esse curso não é. Esse curso não é, então, sobre regras. Eu não vou discutir aqui estilo, nem regras, nem nada disso. Isso é importante, mas a literatura nacional é suficiente para isso. Mas a literatura nacional não é suficiente para falar dos aspectos psicológicos da escrita. Em especial, talvez três estados psicológicos essenciais para uma vida acadêmica e uma vida literária saudável. Qual seja? Motivação, paciência e resiliência com a escrita. O grande problema é que esses temas, principalmente o tema da motivação, ele se tornou um tema na atualidade vinculado à ideologia do sucesso, né? A gente está vendo um tanto de profissional aí vendendo motivação num workshop que dura um dia que supostamente mudaria sua vida. Não é sobre isso que eu vou tratar aqui. Eu estou falando de motivação aqui enquanto um processo psicológico básico que todos nós experienciamos quando a gente vai fazer as coisas na nossa vida. É aquilo que dispõe a gente mais para fazer uma coisa ou indispõe a gente mais para fazer uma coisa. Então, nesse sentido, eu vou falar aqui de condições que aumentam ou diminuem a nossa motivação, inclusive para aprender a escrever. Porque, para mim, mais importante do que a pessoa saber escrever, ela ter motivação para se envolver com a prática escrita. Porque é algo que vai depender, né, a carreira acadêmica vai envolver a sua vida inteira, você vai ter que se envolver com a linguagem escrita. Então, estar motivado e motivada para fazer isso, para mim, é o mais importante. O que está por trás desse curso em termos de fontes literárias, metodologia, etc.? Vou fazer um resumo disso. É uma literatura especializada que no Brasil não aparece. Para vocês terem uma ideia, a psicologia brasileira não trata do tema do bloqueio da escrita. Você pode procurar, né? Todos os livros de psicologia voltados para a escrita acadêmica, não há capítulo sobre aspectos psicológicos da escrita, o que é um grande sintoma do nosso silêncio sobre o tema. Eu vou usar muito aqui de uma metodologia pragmatista. Eu estou muito preocupado em saber como os escritores e escritoras escrevem. Porque parece que se a gente souber como essas pessoas escrevem no cotidiano delas, tanto as que sofrem para escrever, quanto as que não sofrem, quanto as que são saudáveis e fluentes na escrita, eu vou ter indícios de como lidar com isso. Também fontes aqui que vão aparecer nesse curso são os estudos de casos clínicos, né? Eu não vou aprofundar em elementos teóricos, clínicos, mas vou apresentar exemplos aqui de atendimentos e a minha experiência pessoal também. Tá? É uma pesquisa que eu não me eximo de aparecer em primeira pessoa nela, porque eu também sofro com a escrita. Então, queria fazer agora, nesse momento, nessa introdução do curso, um pedido bem simples. Tá? É um pedido, na verdade, são vários pequenos pedidos simples. Por quê? Porque grande parte desse curso está baseado em descrever práticas da escrita que são muito contra-intuitivas, são muito contrárias àquilo que a gente acredita que é uma escrita correta, efetiva e profícua. Tá? Também vou pedir para vocês terem paciência de observar e de acreditar que coisas um pouco inusitadas podem ser efetivas, tá? Porque eu vou apresentar elementos aqui que são um pouco inusitados. Poxa, será que isso funciona mesmo? Isso é estranho. Eu tenho certeza que vocês vão ter esses pensamentos durante o curso. Mas se você está fazendo esse curso, é porque você possivelmente está sofrendo com a sua prática escrita. Então você não tem muito a perder. Tá? Nesse sentido, o principal pedido que eu tenho é: tenta dar um saltinho de fé, nem que seja pequenininho, ou um passinho de fé, quando eu sugestionar algumas dicas aqui, para você tentar colocá-las em práticas. Tá? Eu sei que tem uma hesitação, né, para ser enfrentada, porque geralmente, quando a gente pensa escrita, a gente tem imagens de muita fantasia romântica, de elucubrações de como as pessoas escrevem de maneira extremamente complexas, e eu vou pedir vocês geralmente para fazerem coisas
simples. Então é tentar um pouco pensar sobre isso e pensar na possibilidade de colocar isso em prática de verdade. Na minha prática acadêmica e profissional, eu vejo que às vezes atitudes bem simples em relação à escrita podem gerar efeitos surpreendentes. Então é isso, sejam bem-vindos, bem-vindas, e eu espero que vocês aproveitem bastante o curso. Prazer e vamos lá!